Papel tesoura. Ah, venci. O que você está falando? Eu coloquei pedra. Pois é. Você colocou pedra. Eu coloquei tesoura. A tesoura corta pedra. Tesoura não, não corta pedra. Onde já se você vê as pedrinhas? Tá. Vamos tentar de novo. Venci. E o quê? Tesoura corta o papel. Isso não é papel. O que é isso? Um golpe de karatê na sua cara. Ah!